Oi, meus amores, começando aqui mais um vídeo, gente. Hoje, como vocês viram aí, vou gravar um pouquinho do nosso dia, né, como é que vai ser. E vou gravar outros dias também, vou juntar tudo em um vídeo só. Então eu espero muito que vocês gostem. Se vocês gostarem, deixa o like, se não é inscrito, se inscreva aqui no canal, comente, compartilha isso. Um beijo e bora lá pro vídeo. Olha, gente, comprei, hoje é dia 23 de junho, amanhã é a segunda fogueira de São João e comprei, aquilo é lixo, gente, nós vamos jogar. Mas aqui, ó, comprei milho, foi 15 milho por 10 reais. E olha, gente, já tá coisando aqui que eu vou fazer cozinhado pra gente. E olha, tá ali, só descascando. Eu vou gravar um pouquinho só pra dar mais tempo dele descascar sozinho. Olha, nosso trabalhador, nosso lenhador dos Estados Unidos tá aqui, ó, preparado, lenhando tudo. Fazendo nossa fogueirinha com o berço da Manu. Olha, gente, conseguimos fazer a fogueira. Agora, quando for mais tarde, que tá chuviscando, a gente vai acender. Olha com isso aqui, ó. Não funciona com álcool? Com álcool é inflamado. Quer que eu pegue? Não, deixa eu chegar, eu gosto de mexer com isso. Ele pode pegar fogo na pessoa, menina. Gente, hoje nós vamos pra festa. Estou aqui, ó, cadecinha. Estou com esse look, estou com essa calça. E aqui está a Manu, né? Licença. Bebê. E ó, como eu estou, a mãe está ali se arrumando. E eu vou virar pra mostrar. Aqui é a Manu, né? Ó, toda arrumada. Mostra aí, Manu. Se levante. Vai mostrar o look. Tá assim com a roupinha do Stitch, a sandália dela.
Minha mãe está ali se arrumando. Ah, eu vou usar ela. É. Que ela está desenhando, ó. Ó, isso aqui foi tudo ela, gente. Então é isso, né? Olha, Nelly. Sorria. Mande beijo. Tô assim. Deixa eu essa calça aqui que foi a que eu fui no show. Que é nova. Fiz maquiagem, cabelo, bonito, nem tanto. Eu seria do qualquer foto. Raquel. Olha bem, filho. Você não tava? Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades. Será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. A Laiane será abençoada, porque o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ela o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ela o seu amor. Apagar a velinha, vamos cantar aquela musiquinha. Parabéns pra você pelo seu aniversário. Ainda agitando. Sobra com vontade. E aí, Por que não adiciona? estamos limpando. E é bom, eita. Deixa eu olhar esse menino. Olha, gente, chegamos em casa. Agora vamos soltar as bombas, que hoje é a última fogueira, então eu vou gravar pra vocês. Olha, gente, eu fiquei com essa roupa que nem mostrei. Mas é isso, gente. Ó. Cadê, gente? Pode soltar agora. E quero dar... Coisa assim mesmo. Esqueça de sair devagar, não. É pra cima mesmo. Nós viu, não foi Milene que saiu, o menino soltou. Ah, mano. Que lindo. O outro é diferente. É a Milene, mesma coisa, ó. Esse aqui é o avião noturno, o nome. bota pra ali, então, mais pra lá, que é modo. É, solte lá, que é aberta. Também vou. Não, Milene, fique daqui olhando. Tá aqui com a mamãe, Manu. E olha como a Manu tá gatinha, gente, ó. Né, Manu? Manu? Viu, Manu? Tá puxando ele. Puta, é mais bonito, né, do que esse. É. Pronto? Acabou? Este lado pra cima. Acabou. O meu já, agora tá. A farmácia de comprar o...
no pé da senhora? Eu subi na cama. Ô, vó. Eu fiquei sacudindo o pé de que é isso, meu Jesus? Assim, era ele. Ele anda no meio da casa sozinho. Tá com meu pai. Esse batom não sai, ó. É aquele que é ruim. Ixi, meu Deus, que susto é esse? Meu cabelo tá horrível já. Misericórdia, gente. É. Quanto é que vem? Ah, pois. Olha, mano, o presentinho, mostra ela. Olha pra ali. Quer não ver? Ô, carrão. Tá gostando? Quer abrir? Tá bem, Milene? Ah, quiser.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. Olha, gente, vamos mostrar aqui. A Manu já tá usando os brinquedos, ó. Ela amou, gente. Esse aqui foi R$20. E esse aqui foi 10. Esse kitzinho que vem uma chapinha, um creme e o coisinha de pentear. Olha, gente, esse vem 1, 2, 3, 4 xuxinhas dessa. Aqui vem mais 3. E mais esse daqui foi R$12, ó. Olha, gente, esse aqui é um kitzinho de buchinha. Um kitzinho de buchinha. Vem esse negócio aqui, ó, por R$10. Esse daqui eu comprei pro cabelo da Manu. Olha, Manu, que eu comprei pro seu cabelinho, viu? E esse aqui é pro cabelo das duas. Não, Manu, não rasgue não. Eu vou lá então. Ó, gente, aqui a Milene comprou essas duas estrelas, R$1,50. Esse aqui foi R$3, se eu não me engano, ou foi 4, e aquele dali também. E 3 esmaltes, que cada um saiu a R$3, gente. Mais um gloss. E mais o gloss que ela abriu, não foi? Aí compramos chamequinho. É, meu filho, ó. Chamequinho. Né? Chamequinho é a marca, né? É, folha sem pauta e Folha 4 canetas. Olha, gente, como é lindo. Aqui é por colocar alguma coisa. Ó, esse daqui são as buchinhas, ó. Essa daqui tem como colocar o dedo, né? Olha que legal. Meus amores, eu vim finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o gostei, de comentar, de compartilhar. E é isso. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau!